Muito bem! Ah, que culpa, hein? Aqui, ó, filho. Ah, mas que tem que ter um pouquinho de cara. Faz que solta. Seu pai vai jogar, vai. Olha que meu bem aqui, velho. Olha o trem mais lindo do mundo, ó. Fox, que vem, Fox. Pega, Fox, pega. Tá lá, mas pegou primeiro. Que lindos!